A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo. E cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos a viver um mundo novo. Deus é bom, nos ensina a viver, nos revela o caminho a seguir. Só no amor, partilhando seus dons, sua presença iremos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, paz e bem. O Evangelho do 25º Domingo Comum é segundo Marcos, capítulo 9, versículos 30 a 37. Jesus estava a ensinar os seus discípulos, falava-lhes da sua morte e da sua ressurreição. Como eles não compreendiam muito bem o que Jesus dizia, discutiam pelo caminho quem entre eles era o maior. Sabendo disso, Jesus chamou aos 12 e lhes disse: se alguém quiser ser o primeiro, que seja o último de todos e aquele que serve a todos. A ambição cega a gente, não tenha dúvida. É só a gente seguir o exemplo do Mestre. Em seguida, Jesus pegou uma criança e disse: quem acolher em meu nome uma criança é a mim que acolhe, e quem me acolhe está acolhendo aquele que me enviou. Jesus queria que eles entendessem, e que nós também, que a sua missão não visava prestígio e nem fama, porque ele assumia a causa dos miseráveis, dos pequenos e desvalidos. Queria também que a gente entendesse que no reino do Pai, o que vale é o serviço prestado por amor. Jesus ensinava com a prática e a palavra, caminhando com eles. Ele sabia que seus discípulos também eram ambiciosos. Por isso, exalta o pequenino, o simples e o pobre como sendo os preferidos no seu reinado. Seguidores de Jesus são todos aqueles e aquelas que se doam sem pretensões em favor do próximo e da vida, como os missionários, missionárias, os profissionais de saúde que arriscam a própria vida para salvar a dos outros. Que as nossas preces e celebrações nos tornem mais semelhantes a Jesus. Assim seja. Feliz domingo a todos. Sejam sempre bem-vindos ao Convento da Penha, Santuário do Perdão e da Graça, Vila Velha, Espírito Santo. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor te mostre sua face e se compadeça de ti. Volva para ti o seu olhar misericordioso e te dê a paz e todo o bem. Que o Senhor te abençoe, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Paz e bem. Que tua mão vai me ajudar. Contigo, Pai de amor, eu quero caminhar. E assim por onde eu for, irás me acompanhar. Contigo, Pai de amor, eu quero caminhar. E assim por onde eu for, irás me acompanhar.